Gente, boa noite. Opa, boa noite. Boa noite, Lênio, Valeu. bem-vindo. Opa, me ouvem bem? Sim, Muito muito bem. bem. Salve, Aí salve, você, bem-vindo, um aí, abraço, um Boa abraço. noite, camarada. Lênio. Boa noite. Aí vocês têm que responder ovo. Como diz o governador Zema, né? Isso, Professor É Zema. professor Zema, sou né? Zema. Vocês estão na mesma cidade, Miola, hoje? Não? Você está em outra cidade? Se o Lênio estiver em Porto Alegre, onde ontem aconteceu um jogo de futebol importante, nós estamos em Porto Alegre. É isso, né, Lênio? Provocação, Não, Olha, né? eu estou em Londres. está em Londres. Londres é um bairro que fica próximo aqui, o Menino Deus, em Porto Ah, Alegre. exatamente. Isso aí. Ô, Lênio, me diga uma coisa aí. Você viu que a mídia está cercando o Toffoli, cercando o Supremo, não sai esse assunto das primeiras páginas, e realmente o clima tá quente, né? Tá difícil. E isso também é muito por conta de algumas ações que foram tomadas pelo Toffoli que causaram muita confusão. Não precisa nem repetir, todo mundo já sabe os atos que ele tomou que criaram uma certa saia justa. Agora, o Fachin está dizendo, né, que ou o STF, né, cria as limitações, ou pode haver limitação de um poder externo, ou seja, estão sentindo a pressão como uma ameaça de impeachment, que seria uma tragédia nesse momento para a nossa democracia. Então, eu queria saber de você o seguinte: o Fachin quer um código de conduta, né? Até acho que você pode até falar sobre um código de conduta de advogados, porque eu tenho encontrado cada advogado aí, meu caro, que, pelo amor de Deus, tem feito coisas que até Deus duvida. Mas um código de conduta, ele pode ajustar as coisas como elas têm que ser ajustadas? Existe punição se a pessoa desobedece um código de conduta? É mais ou menos como não fumar. E aí, se eu fumar, o que vão fazer? Mas são duas coisas diferentes. Vamos, atenção. Uma coisa é o código de conduta que diz respeito às relações ético-morais dos ministros e dos juízes dentro do local de trabalho e de sua função. Ponto. Isso é uma coisa. Isso não tem nada a ver com uma manchete que saiu, mas eu quero. Essa questão do código de ética não me interessa muito, isso não tem muita importância para mim, entendeu? Em nenhum lugar. Isso não funciona. Não é disso que se trata. O que me preocupa é o cerco ao Supremo para que ele tenha self-restraint, para que o Supremo se contenha. Aí há uma confusão estratégica. O se conter tem a ver com código de ética, mas na verdade não tem. Então, quando se misturam dois assuntos que não têm nada a ver, dá confusão. Dá a impressão assim que se o Supremo, se o ministro não for dar um curso, etc., vai melhorar a jurisdição do Brasil e isso se mistura com aquilo que o ministro Fachin acabou dizendo, e que isso me preocupa, é que o Supremo precisa se conter, porque senão ele será contido. Mais ou menos essa frase. Isso não é bom porque isso faria com que o Supremo fosse um poder que não mais corrigisse a inconstitucionalidade das leis do modo como ele vem ou vinha fazendo. O Brasil não é a Alemanha, o Brasil não é a França, não é a Dinamarca,
em que existe pouco trabalho, inclusive, em termos constitucionais, entende? Porque se criou uma cultura e etc., que o legislativo legisla, o executivo executa e o judiciário julga. Aqui no Brasil, o legislativo governa, o judiciário legisla. Essa coisa toda é problemática. Nós temos que ver a história. Os Estados Unidos, por exemplo, não fosse o judiciário, não teria sido derrotado o racismo nas escolas e nos ônibus. Isso demoraria mais 20, 30 anos, talvez. Foi a Corte Warren que fez isso. A briga nos Estados Unidos foi tão grande com relação ao New Deal nos anos 30, né, que o presidente Roosevelt, aí se deu ao contrário a coisa, ele até estava disposto, ele queria aumentar o número de ministros porque o judiciário, naquele momento, estava impedindo as políticas de welfare state. O que eu quero dizer com isso é que o Supremo Tribunal, os Supremos Tribunais do mundo são poderosos. Você não corrige o problema da jurisdição colocando o Supremo como autocontido, simplesmente. Uma corte tem que simplesmente cumprir a Constituição e não medir. Por exemplo, vou dar aqui o exemplo que surge. Uma autocontenção do Supremo, por exemplo, poderia fazer com que uma lei de anistia passasse, pelo simples fato de que essa é uma tarefa do Legislativo. Estou dando um exemplo perigoso para isso, e por isso tudo isso me preocupa muito, sabe? Quem vai... Mas eu não entendi, assim, da sua resposta, o que você acha especificamente dessa adoção de um código de conduta? Eu sou a favor, mas isso é uma questão assim do tipo, assim como eu sou contra a corrupção, tá entendendo? Eu sou contra o racismo. Isso digamos assim, uma espécie de direito fofo. É uma coisa que ninguém pode ser contra o latifúndio. Então, entendeu? A favor de um código de conduta. Quem seria contra um código de conduta? A questão é saber o seguinte, se nesta quadra da história, se a questão da democracia, da jurisdição, etc., se resolve trabalhando as questões das vinculações internas dentro de um tribunal, do ministro, se vai dar uma palestra, não vai dar uma palestra. O que tem que efetivamente jogar pesado, mas isso não se faz no Código de Conduta, isso se faz pela legislação. Por exemplo, parentes de ministros, etc., aquilo que já foi denunciado, etc., que é um problema hoje, né, na advocacia. Né? Quando o Florestan diz, eu vejo na advocacia coisas do arco, isso se inclui, claro, nesse ponto, né? Parentes, etc., que acontece, por exemplo, nos tribunais de contas e em vários lugares também. Né? Obviamente que... Mas isso não me parece que é feito dentro de um código de... Também pode ser posto no código de conduta. Mas um código de conduta é um código que não é uma lei, por exemplo, uma lei federal que imponha e que tenha sanção. Uma lei tem sanções. Um código diz, por exemplo, que você deve se vestir desse modo, não fazer tal coisa, etc., etc. Se ele não colocar embaixo pena de... Se ele não bota punição, não funciona. Foi boa pergunta, Tereza. É isso que eu queria dizer. Você me ajudou aí a poder esclarecer. E quem vai punir? Essa é a questão também. Sim, mas exatamente por isso. Por isso. É fofo isso. É fofo. É isso. Mas o Lênio, na verdade, tratar desse assunto
nesse contexto histórico, onde nós temos uma força claramente autoritária, que busca debilitar, espizinhar e destruir o judiciário, é a mesma coisa que nós tratarmos de outro termo, que seria, digamos, o imperativo em termos normais de temperatura e pressão, mas é impensável, que é uma Assembleia Nacional Constituinte, nós precisaríamos do nosso país, mas tratar disto hoje é uma loucura absoluta. Você tem toda a razão. Tratar disso nesse momento é botar lenha na fogueira, é apagar fogo com gasolina. No momento em que você tem um conjunto de forças reacionárias que reacionam até hoje os problemas da Lava Jato, quando você tem setores da grande mídia que são antigos lavajatistas, que hoje surgem como novos lavajatistas, veja, por exemplo, as práticas que se vê no cotidiano, né? De algum modo, você pode dizer que há equívocos, não sei, eu gostaria de esperar para saber se efetivamente não deveria ter sido posto sigilo, porque se de fato essas questões do foro por função que devia ser levado, veja que tem parecer da Procuradoria-Geral da República nesse sentido, tudo isso. Eu acho que há uma cristianização do Toffoli que foi pego como Cristo nessa história aí e se joga tudo em cima disso, né? Então, os métodos da Lava Jato foram jogados contra ele, entendeu? E essa é uma questão que talvez a gente tivesse que separar o joio do trigo e saber efetivamente. E essa é uma questão que eu gostaria de esperar mais uns dias. Eu tenho falado pouco sobre isso pela cautela, porque eu não conheço. Durante a Lava Jato, a gente falava, porque a gente sabia, a gente conhecia o processo, conhecia os autos, que era vantagem até nesse sentido, porque a gente podia fazer críticas consistentes. Hoje, por exemplo, a gente não sabe. Eu fico sabendo todos os dias uma coisa nova. Eu fico sabendo, por exemplo, que as auditorias internacionais, que são famosas e custam uma fortuna, atestavam que o Master era um banco viável. Gente, essa notícia ela é uma bomba, porque com isso você está jogando, né? Mostrando, por exemplo, como um juiz, por exemplo, quando vai olhar isso, ou o próprio TCU, quando vai olhar, alguém apresenta toda a documentação de que tudo isso está bem, e de repente cai tudo. E cai da noite para o dia. Aí você pergunta, mas o Banco Central não sabia de que isto ia mal? Será que ele não levou tempo demais? E por que levou tempo demais? Bom, com isso eu quero dizer que botar sigilo e tentar descobrir tudo isso com perícias. Veja que o ministro Toffoli decretou perda de bens, decretou medidas alternativas à prisão, decretou prisões. Nisto, isso ninguém fala. Nesse momento, há uma série de posturas que acabam ficando escondidas dentro, por exemplo, da discussão que é a látere, que é sobre a vida privada, que é sobre a questão dos resorts e companhia limitada. Eu, cautelosamente, eu gostaria de esperar mais 2 semanas, ou até uma, dependendo como vai ser feito isso, porque isso está maduro para sair um grande relatório por parte da Polícia, do Supremo e do Ministério Público. Aí veremos, efetivamente, se era exagero ou não isto que as pessoas estão falando por aí todos os dias. Sou um otimista? Sou, mas quero esperar um pouco. Então, quanto tempo você acha que leva para esse relatório vir a público? Eu acho que umas 2 semanas por aí. Agora, tu mencionaste aqui... Não esquece que o ano judiciário começa agora. Chegando semana que vem, né?
Olha só, pela ordem É aí. importante isso, viu? É importante o início do ano judiciário. Esse é um marco importante. Com certeza. Ô, Lênio, assim, exatamente pela importância que que a Suprema Corte tem para a nossa democracia, porque devemos muito ao Supremo, pela sobrevivência da democracia, e especificamente ao ministro Alexandre de Moraes, nós temos dívida para com ele, digo nós, campo democrático do Brasil, né? Exatamente por isso é preciso proteger, né, o Supremo, e ele precisa se proteger, né? Isso. Você não acha que seria oportuno eu não sei como é que se faz isso, mas é mexido na legislação, reduzir, né, o número de casos criminais que vão para o Supremo, né, como, por exemplo, esses masters, né? Se isso tivesse ficado na primeira instância, não estava havendo esse desgaste todo, né? Ah, mas já tem um deputado aí que tem um contrato de locação com Vorcaro, ou seja, nada a ver com o peixe, mas por causa disso o processo subiu para o Supremo e estamos aí no meio dessa situação desgastante, né? O que você acha de limitar essa atuação do Supremo em questões criminais e como fazer isso? Bom, aí tem um problema que o próprio Supremo acabou, não muito tempo atrás, mudando sua própria jurisprudência, e o que proporcionou, por exemplo, num outro momento, isto se repartiria. E aí o Supremo. Acontece que você nunca sabe o que vai acontecer, né? Assim como você faz uma lei, não se prevê todas as hipóteses de aplicação. Então, veja, quando foi feita a lei das interceptações telefônicas, não existia smartphone, né? Como é que você resolve isso? Pela jurisprudência, etc. Então, você tem. O Supremo foi tentando, durante os anos, adaptar e conjuminar, enfim, a sua atuação com relação ao foro por prerrogativa de função. É tudo muito complexo. Eu mesmo defendi um prefeito, um deputado, que ele foi acusado junto com o outro ficou na primeira instância, ele foi para o Supremo, o outro foi absolvido, ele foi condenado. Percebe? Então, isso tudo fez com que o Supremo, não muito tempo atrás, se desse conta, por exemplo, que, imagine um motorista do deputado, ele vai dirigindo, atropela uma pessoa, e o deputado é que dizia para ele para que ele ande mais ligeiro. O deputado é coautor. Do mesmo fato, você teria o motorista no primeiro grau e o deputado no Supremo. Tudo isso que foi acontecendo, né? O caso vai, depois volta, estava embaixo, sobe, quando o cara se elege senador. Tudo isso fez com que o Supremo moldasse sua jurisprudência recentemente. Problema. Certo. É isto que está aí. Um caso que, se tivesse o deputado, subia só com o deputado, mas não seguia parte. Como a jurisprudência diz que sobe junto, por favor, isso faz parte da legislação hoje, que é a jurisprudência do Supremo, foi tudo levado. São coisas que aí você tem razão de novo, Tereza. Tem que fazer uma grande concertação aí, tem que fazer uma legislação nova, com relação, deixando bem claro, por exemplo, e explicando para a sociedade por que um furto de botijão de gás acaba no Supremo Tribunal. Sabe por que acaba lá? Porque nós temos um sistema, um ensino jurídico ruim, nós não compreendemos a dimensão das garantias
E se um furto de botijão ou de sanduíche cai para o Supremo, você tem que perguntar primeiro: por que o promotor denunciou, por que o juiz condenou, por que o tribunal manteve, por que esse recurso foi para lá, por que deu errado, por que chegou finalmente no Supremo? Porque todo mundo errou antes. Então, um pouco da metáfora, né? As pessoas criticam o Supremo por ficar decidindo furtos de chinelo de dedo, ou seja, mas não criticam por que isso chegou lá em cima e por que não vamos modificar por legislação. Ou seja, todo mundo critica o rio porque ele é caudaloso e arrasta a coisa da margem, mas ninguém fala das margens que ficam apertando o rio. Então, o Supremo, ele não bota um outdoor. Você já viu um outdoor assim, escrito assim, entre com habeas corpus e ganhe 2 mandados de segurança de brinde? Não funciona desse modo. O judiciário, eu faço defesa institucional do Supremo há muito, todo mundo sabe disso. Eu já fui ao Supremo e disse uma frase que ficou engraçada lá. Eu disse assim, porque existe uma figura chamada amigos da corte, amicus curiae. Já ouviram falar, né? Todo mundo. Eu disse lá, eu vim aqui como amici curiae, isto é, eu vim aqui como amigos da corte, porque inimigos os senhores já têm demais. Aí, criou assim, foi legal, porque no fundo é isso, né? Então, o Supremo hoje, com todas as críticas que tem, eu continuo afirmando, e ele é mais criticado pelos seus acertos que pelos seus erros. A história pode me condenar, a história pode dizer que eu estou errado, mas neste momento eu continuo afirmando, olhando para trás, a ave de Minerva que levanta voo ao entardecer, que ainda o Supremo é mais criticado pelos seus acertos. Viola? Já não se pode dizer o mesmo da década passada, né, Lênio? Anos 2014, 2016. Deixe-me te perguntar aqui, o tempo e as suas consequências, mas o Lênio, eu pesquisei a situação de prisão domiciliar e encontrei, aqui evidente que com todas as minhas limitações e ignorâncias jurídicas, encontrei a previsão da prisão domiciliar nos casos de prisão preventiva, mas em trânsito, em julgado e condenação em regime fechado, salvo algumas hipóteses que não são aplicáveis, teoricamente, ao Collor de Mello e ao Bolsonaro, não é concedido, né? Além disso, tem uma série de medidas que eu entendo que o Supremo está agindo através do ministro Alexandre de Moraes corretamente, do ponto de vista político, entenda, inclusive da decisão que toma, no relaxamento das condições do Bolsonaro, regalias que são concedidas, evidente que não aqueles exageros de pedir acesso à internet, etc., mas tem várias concessões que são feitas. Eu até entendo que existe um certo excesso de formalismo em relação a esse personagem que é o bandido. Ele é um criminoso, tratado como ex-presidente, então mancha a história do nosso país saber que teve esse personagem. Na Argentina, o tratamento que foi dado aos que perpetraram o golpe é bem diferente. Bom, os generais morreram, o Videla morreu ajoelhado na frente da latrina, né? Mas eu te pergunto o seguinte: esta situação, ela não de uma reconfiguração do sistema prisional ou dos direitos para os apenados, ela não deveria ensejar ao mundo jurídico, às defensorias públicas, um grande debate nacional sobre as condições do nosso sistema penitenciário brasileiro, no sentido de humanizá-lo, no sentido de universalizar isto que é um entendimento dado a poucos, para que se demonstre que a prisão não é para pobres, né? A prisão ela é um recurso da sociedade para o conjunto da sociedade de maneira igual. Todos são iguais perante a lei, inclusive os apenados, né, entre si. Então, não te parece que isto oportuniza um debate que nós
não estamos realizando em relação aos mais de 700 mil, quase 800 mil apenados do sistema penitenciário brasileiro, que deveriam ter as mesmas condições que esse personagem está recebendo? Claro, você tem toda a razão. Você não precisaria nem comentar, porque você foi muito feliz. Vamos lá. Ponto 1. Não existe nenhuma previsão legal de prisão domiciliar em regime fechado, a não ser se a pessoa está doente, mas o doente não é para domiciliar. Isto é, não existe nenhuma previsão legal autorizativa para alguém ficar em prisão domiciliar em regime fechado. Ponto 2. A situação do Collor é irregular, para ser bem lianoso, né? Irregular e ilícita, né? Terceiro, a construção que foi feita pelo Alexandre de Moraes, ela, para o ex-presidente, deveria ser estendida, e aí o Miola tem razão. Eu não tenho nenhum cliente meu como advogado que esteja preso, mas se eu tivesse, eu já teria entrado com todas as medidas, eu faria que nem os advogados do Bolsonaro fazem. Todos os dias eu entraria com um pedido novo, né? No mínimo para ganhar por cansaço. E para mostrar a quebra da isonomia. Por exemplo, essa questão da TV, essa questão das visitas. Nenhuma pessoa no regime fechado, nesse imenso Brasil, com 750 mil presos, dos quais 150, 200 em regime fechado ou mais, nenhum deles tem licença para receber filhos do modo como tudo isso está sendo feito com Bolsonaro, todos os dias, não tem ar-condicionado, etc. Não estou dizendo que ele não deva ter. Agora, se ele tem, é porque os outros também têm direito a ter. Está na Constituição o princípio da isonomia, igualdade, tratamento de todos perante a lei. Tem razão, Miola, é bem isso, e eu fico impressionado que o Bolsonaro ganha tudo isso e ainda dizem que ele está sendo torturado. Logo ele, que é a favor da tortura. Ô, Lênio, saindo do Brasil, indo para os Estados Unidos, eu queria a tua opinião a respeito desse rapaz que foi morto, o Alex Preti, de 37 anos, né, que era um enfermeiro de UTI, levou mais de 10 tiros, acho que foram 10 ou 11 tiros lá em Minnesota, antes dele, uma mulher da mesma idade também já tinha sido morta pelo ICE. Eu vi. O que está acontecendo com a justiça dos Estados Unidos? Que vem o presidente dizer que foram ações terroristas que eles estavam preparando. Como é que fica? A Justiça Federal vale mais que a do Estado? Com quem fica a investigação num caso desse? É porque, nesse caso aí, a investigação é federal, né? Então, tem que ver que nos Estados Unidos o promotor ou é eleito ou ele é designado pelo Poder Executivo. O Ministério Público brasileiro, por exemplo, é um dos que tem mais independência funcional do mundo. O dos Estados Unidos tem nenhuma praticamente, né? E isso muda muito, por exemplo, como o Ministério Público lá tem um poder grande com relação à polícia, se ele fosse aqui como independente no Brasil, por certo, isso não aconteceria desse modo. Então, é uma questão dos desenhos institucionais americanos, né? Isso é diferente nos Estados Unidos. A percepção, por exemplo, do poder que tem o policial
é uma percepção diferente do que se tem por aqui, né? Eu diria que, nesse ponto, a impunidade lá com relação a esse tipo de crime é muito maior do que acontece aqui no Brasil. Agora mesmo eu vi, aconteceu em São Paulo, um rapaz que já estava se retirando, né, de costas, embora ele estivesse armado, estava de costas, e ele levou uma saraivada de tiros e morreu. Isto vai dar processo e provavelmente os policiais serão condenados. Isso nos Estados Unidos teria chance zero, né? Porque Absurdo. e como provavelmente o caso da moça já está arquivado, daquele absurdo que aconteceu, e o caso do enfermeiro provavelmente será arquivado, né? A menos que essas manifestações elas continuem por mais um tempo, né? Vocês sabem, essa questão do George Floyd, por exemplo, ela só aconteceu por causa da pressão da opinião pública, né? Porque isso funciona sempre. Então, nos Estados Unidos, talvez pela pressão lá em Minnesota, em outros lugares, talvez haja uma... Veja que está se pedindo o que os grandes jornais e os democratas estão pedindo lá, o Partido Democrata. Veja, a frase é muito interessante. Estão pedindo, Florestan, uma investigação independente. E isto responde isto responde a sua pergunta. Eu deveria ter começado por essa frase, mas decidi terminar o comentário com a frase. É isso aí, Sara. Professor, a gente tem 3 minutos. Vou jogar batata quente aqui, né? E tem uma questão do Cláudio Alves, ele manda um superchat perguntando qual foi o crime que o Nicolas Ferreira cometeu, né? Ele pergunta assim, é culposo ou doloso? Ele está falando em virtude de pelo menos 3 dezenas de pessoas terem sido atingidas de alguma forma por um raio, e uma dessas pessoas, inclusive, está na UTI em estado grave. Qual a responsabilidade legal que o Nicolas Ferreira tem em relação a esses danos? Vejo, chance zero. Chance zero. Isso é mais ou menos como tentar processar um pastor porque disse que curou o joelho da velhinha e depois se viu que a velhinha continua mancando. Isso é o Brasil tem peculiaridades, então, que respondem, de certo modo, esse tipo de coisa. Olha, mesmo considerando, Lênio, que autoridades públicas haviam alertado sobre riscos com a realidade climática de Brasília e que isso poderia comprometer a situação das pessoas. E mais do que isso, então, é um evento que tem dono. Ele fez o evento, né? Mas aí, se as autoridades deviam ter impedido a aglomeração naquele local, e as autoridades têm conhecimento técnico disso. Você não pode exigir do Nicolas Ferreira que ele saiba alguma coisa sobre meteorologia, etc., e do perigo do raio. Eu estou fazendo uma análise muito crua disso, assim, e uma real jurídica. Existe a real política e a real jurídica. Eu estou te dando a real. Não há como pegar o Nicolas Ferreira nisso. Seria mais fácil pegar o pessoal da Polícia do Distrito Federal. Mas ele conduziu, né, Lênio? Ele conduziu as pessoas lá para o Cruzeiro, né? Como ele também, eu estava contando, eu passei por eles na Estrada de Minas, como ele provocou engarrafamento de quilômetros na BR-40 com essa marcha. Então, você acha que alguma responsabilidade ele tem que ter, né? Sim, eu torço contra só.
Tereza, alguém aqui no chat, inclusive, mencionou a história do Pablo Marçal. Vocês lembram que foi candidato, né, à Prefeitura de São Paulo, que organizava aquelas subidas em montanhas dos legendários, e aí, e numa dessas aventuras, aí, dessas excursões, uma pessoa acabou morrendo. Mas é diferente. Então, a gente está vendo aí o Pablo Marçal livre, leve e solto. Dá a impressão que eu estou tirando do Nicolas aí, né? Mas eu estou falando análise jurídica, assim, digamos, que o braço do direito, nesse caso, é bem curtinho. Pois é, mas assim, tem um artigo do Código Penal, eu até estava com ele aberto aqui, mas acho que eu fechei. Tem um código que fala sobre periclitação da vida e da saúde das pessoas. Ele expor as pessoas a perigo, e ele expôs. Pode ser, eu torço por você, Tereza, aí nesse caso. Eu quero me convencer disso, mas vejo... Eu não estou dizendo que não tem responsabilidade, estou dizendo que isso dá em nada, é zero pela impossibilidade técnica de você dizer que existe algum liame mesmo, porque só pode ser culposo, claro, algum liame de relação do líder da caminhada com um raio que cai do céu. Olha só, o nosso tempo acabou, tem 2 superchats aqui, eu vou ler rapidamente. A Reginalíssima fala assim: cadê a apuração do deputado que levou o caso do Master para o STF? Professor Lênin, após o relatório caso Master, pode retornar à primeira instância? E a segunda mensagem é do Reiner Campos, que ele fala assim: a gente tem que ignorar agora esposas especialistas em tribunais superiores, irmão recebendo aporte de investigado, tudo em agradecimento ao Moraes por ter detido o Bolsonaro? Não vamos. Isso. Não é disso que a gente está tratando, né? Por favor. Não se trata disso. Não se trata disso. A questão de voltar para a primeira instância, por 2 razões, provavelmente isso vai acontecer. Por uma razão estratégico-política, é bom que isso volte imediatamente para destensionar, e por outra que, se examinado efetivamente, isto vai constar provavelmente, que aquele contrato nem fazia parte, portanto, é provável que não se tenha essa ligação e venha para o primeiro grau, acho, né? E não vai se... Eu não acho que fazer uma defesa institucional do Supremo seja passar pano nessas coisas todas que são, digamos, contratos, etc., e da própria advocacia de paredes e tal, que isso é uma outra discussão. E nós, quando falamos sobre esses assuntos, não carregamos todas os males e as mazelas do mundo, né? Eu não quero ser cobrado pelos males da República, né? Eu falo apenas de 0,01 dos problemas da República, né? Se eu pudesse falar de todos eles, seria muito melhor, né? Eu não tenho essa capacidade de poder falar sobre, digamos, analisar todo esse complexo de um processo como o Master, que nem os próprios jornalistas se dedicam a isso, eles conseguem abarcar tudo isso que está aí, né? É isso. Muito bom. Professor, muito obrigada. Obrigada, Lênin. Boa noite. Obrigado, Lênin. Valeu, querido. Boa noite. Valeu. Boa semana para ti. Um abraço.